Acolhidos e acolhidas, hoje nós vamos fazer a técnica do joelho para envio de reiki à distância. Primeiro, trace com a mão dominante acima do chakra coronário o símbolo Om Shazei Shonen e Sei Reiki, repetindo os respectivos nomes por 3 vezes. Em seguida, escolha um dos joelhos e afirme por 3 vezes que a partir daquele momento ele corresponderá às 4 posições básicas da cabeça do acolhido que você está enviando o reiki. Em seguida, trace sobre o chakra coronário o primeiro símbolo, que é o Shokurei. Coloque as mãos em forma de concha sobre o joelho e fale o nome do primeiro símbolo 3 vezes. Aí, a partir desse momento, você fica 2 minutos e meio nessa posição. Como você já é reikiano nível 2, pode ficar menos tempo, só 2 minutos e meio. Passaram os 2 minutos e meio, você leva as mãos para a coxa da mesma perna e puxa essas mãos sem levantar, apenas desliza. Faz a afirmação que a partir daquele momento, essa coxa corresponde às 4 posições básicas da frente do corpo do acolhido que você está enviando o reiki. Novamente fica 2 minutos e meio nessa posição. Passados os 2 minutos e meio, você leva as mãos para outra coxa, sempre com muita calma, tranquilo, e afirma por 3 vezes que ela corresponde às 4 posições das costas do corpo do acolhido que você está enviando o reiki, tá? E aí fica mais 2 minutos e meio nessa posição. Terminados os 2 minutos e meio, você leva as mãos mais uma vez para o outro joelho e afirma por 3 vezes que esse joelho corresponde às posições dos pés do acolhido que você está enviando o reiki. E novamente fica 2 minutos e meio nessa posição. Passados os 2 minutos e meio, você faz um gachô. Agradece aos seus mestres pelo envio de reiki e para aquela pessoa que recebeu. Essa foi mais uma dica do Espaço Acolher, gachô e gratidão.